Oi, oi, meus cuscuzes, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, comigo está tudo bem, louvado seja Deus, porque Deus é bom o tempo todo, Deus é bom. Passando aqui para fazer a introdução do vídeo de ontem. Ontem eu levei o Igor pra uma fogueira e aí eu gravei algumas coisas, só que a gente chegou tarde, aí não tem como eu postar. Hoje é domingo, eu já fui pra missa, enfim. Fui fazer outras coisas aqui e agora que eu tô postando o vídeo, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem. Eu vou só almoçar e vou correr pra igreja também. E é isso.